Amarildo Francisco, cidade, São José do Rio Preto, Monta em Cavalo. Que o recado vai para quem? Vai para o João Pires e toda a comissão de Americanas, dando os parabéns pela festa, a organização. Então, de parabéns pela festa, tem horário, tem tudo para começar. E para minha esposa e meu filho.